Bem-vindo a mais um videozão aí. Consertamos aqui os BO da CB300 e vamos dar um rolê com ela. Bora pro vídeo. Consertou aí as válvulas que entortaram aí, mano? Cortou as quatro. Você acredita? Teve um cara aí, um tal do dono da AutoGen, entortou as quatro válvulas da moto. É assim mesmo, fazer o quê? Ó, no caso aqui foi trocada as quatro válvulas, foi retificada as quatro sedes. Aí aproveitamos pra poder afastar um milímetro, né? Afastou meio milímetro cada válvula. Meio milímetro cada válvula. Porém, teve um prejuízo danado aí, por quê? Teve que refazer toda a parte de partilhamento. Teve, mano. Demorou uns quatro dias pra fazer isso. Assentando. Teve que assentar a mancal, então teve que fazer todo o cabeçote praticamente. Teve, rapaziada. Mas o resultado foi bom. Ficou top, né, neguinho? Ficou bom. E a partidinha? Rapaz, pesadinha, viu? Agora ficou pesadona, né? Pesadão! E o carburador, neguinho? Fala pra galera, o que que tá acontecendo com esse carburador então, aí? Então, tem um problema gravíssimo nesse carburador aqui, que ele não sobe o pistonete, não tá solto. Parou, mano, nada, parou, é a bruxaria. A bruxa tá solta dentro do autogiro, mano. Ó, aí o que que eu fiz? Tô lavando o carburador, vou reconstruir ele do zero pra ver se acaba com o problema. Vou remontar tudo bonitinho pra ver se zero. De repente pode ser alguma sujeira, alguma coisa. Aí vamos ver se vai dar certo. Você vai fazer o quê? Lavar? Fazer o lavamento dele. Isso não é fazer um negócio inédito diferente, ó. Isso aqui é um carburador de XR650. Você sabe o que eu tô pensando? Tô. Fazer então fala pra galera. Fazer estilo titanzeiro, né? É, fala pra galera. Só na borboleta. Só na borboleta, é isso mesmo, né? Mostra aí, mostra aí. Vamos arrancar o pistonete, então. Não tá dando bem uma porra do pistonete? Já vai arrancar ele. Cadê essa mundícia? Ó, só não vou tacar. Não joga não. Eu só não vou jogar. Porque deve estar uns 500, então. Mano, um carburador desse, rapaziada, é mais de R$1.000. Então eu não vou jogar um pistonete desse fora porque vai ser difícil achar, né? Minha vontade era jogar no mato. Agora mas deixei guardado. No carburador Twister, a gente usava uma tampinha pra colocar aqui. Não, aqui não tem nada. Aqui eu vou dar um cono. Ó, vocês têm uma ideia. No Twister, cabia uma tampinha de Coca-Cola aqui, ó. E refrigerante, mano. Esse aqui vai ter que ser uma tampinha de óleo, mano. De óleo. Ih, capaz de dar certo. Ou de Mobil ali, eu acho. Verdade. Que dá certo. Verdade mesmo. Fazer isso então. Então vai ser um carburador na borboleta. A moto tá aqui, rapaziada, ó. CBzona, 504 cilindrada. E vamos dar aquele rolê, né? Demorou, partiu. É isso aí, rapaziada. A gente vai financiar a moto aqui. Olha, por incrível que pareça, rapaziada, vocês acreditam que as minhas três motos estão saindo, mano? Ó, CB300 já tá pronta, já tá funcionando. Olha aqui a fã. Olha a fã. Ó. A fã, mano. Também está. Hã? Você tá contando mentira? Tô falando pra galera que minhas três motos tá saindo. Você viu que deu uma limpada nela hoje, né? Eu vi, tá mais ou menos, ó. Que? Só pro guidão, tá mais ou menos. Ó o pneu. Olha aí, moleque, isso aqui, ó. E essa fã aqui? Funciona ou não funciona, Cauê? Funciona ou não funciona a fã? Tampa de. De Mobil aí, ó. Não pra dá, colocar aqui, dá. Ó. Não dá? É muito grande. Funciona sem tampa, sem nada mesmo, mano. Funciona sem nada mesmo, né, Cauê? Fluido de freio, mano, sabe? Sei. É maiorzinho um pouquinho. Sei, se não der, funciona sem nada. Ó, vamos dar um spoiler aqui dessa moto? Rapaziada, vídeo domingo, ó. Ó o presentinho ó, que nós ganhou aqui, ó. Ganhou não, né? Isso aqui é só pra teste. Spoiler domingo, vai funcionar domingo, sabe? Uma bota ou não vai? Na verdade, vai funcionar um pouquinho antes, mas não vai funcionar um pouquinho. É, o vídeo domingo 11 horas. Rapaziada, domingo às 11 horas, pra quem tá acompanhando, pra quem tá com os dois pés no peito da Fan 600R, vai ser a primeira partida domingo às 11 horas. Fica ligado, mano, acorda mais cedo, fica ligeiro. Então, esperar o neguinho ajeitar ali o carburador, a gente já volta dando a partida, dando aquele rolê. Olha aí, você tá
fazendo aí, mano? O parafuso não é aqui não, caralho. Pô, é no carburador, cara. Pô, mano. Verdade. Aperta esse carburador, aperta esse carburador aí, que última vez ele escapou, saiu correndo, hein? Aí, ô filho, pulou lá na pista, lá. E como que ficou? Como que ficou o bagulho aqui? Deixa eu ver, rapaziada. Só na borboleta. Nossa, mano, vai ter uma agulha de crochê ali. Tem uma agulha de crochê. Peraí, vamos nomear lá pra galera ver, mano, a agulha de crochê ali, ô doido. Ó, peraí. Ó, rapaziada, olha lá. Olha lá. Cadê o pistonete? Já era, mano. Olha que louco que ficou o bagulho, doido. Mano. E aí, neguinho, você acha que vai dar bom? Tá, tomara que dá, né? Vamos ver. Tomara que dá, ó. Conta uma piada aí pros inscritos. Contar uma piada? Conta uma piada aí. Puta, cara. Bom, primeiro que vem na sua cabeça, conta aí. Ah, vou dar o pau no Carlinho, mano. É só. Mas isso aí não é uma piada, mano. Mas é uma piada, é uma realidade. É realidade, não é verdade. É. Vamos dar ele contar uma piada, hein, sabe? Conta uma piada aí, Dani. Tá que eu uma piada. Vem aqui perto aqui, mano. Posso contar uma piada? Pode contar uma piada, vai. Ah, deu branco. Deu branco? Então manda salve o seu tio então, mano. Ah, meu tio tá bravo, mas tá obrigado. Eu falo que ele vai pôr. E aí, vamos dar partida ou não vamos? Dá partida aí. Pega na partida? Não. Pera aí, resumindo. Então essa é a primeira moto na história da Auto Giro que não pega na partida. É. Porque nós nunca mostramos a moto. De repente vai saber se pega agora. Pera aí, as motos geralmente quando não pega na partida tem pedal. Tem pedal. E a CB300, como vai fazer? Rapaziada, então na história também foi a maior cilindrada, eu acho que na história que a gente já montou até hoje. Foi maior cilindrada, 504 cilindrada. Então esse é o primeiro motor com a cilindrada e a partida não pega. Mas isso a gente vai ver, mexer futuramente em comando ainda. Tem bastante coisa pra mexer, mas a moto não pega na partida. E a gente vai mostrar pra vocês. Mostra aí pra galera. O que acontece quando pega na partida, ó. Quase pegou, mano. É nada! Ah, tomado no cu, caralho! Nunca mais, mano. Essa porra pegou! Você vai dar um rolê nela, então. Aqui vai dar um rolê, mano, não pegou aqui, caralho. A bruxa foi embora, eu acho. Foi. Mano, a moto não pegava na partida, nem no carregador pegava. Era só campo. Olha o girão do bagulho, doido, ó. Olha o bagulho, rapaziada. O bagulho é brabo, tio. Tá doido? Só na borboleta, só! Tá falta, né, neguinho? Falta de baixo. Mas só pra dar um rolezinho dá, né, mano? Depois nós acerta ela, né? Tá porra, doido! Vem Carlinho que tá pronta, filho. Ixi, agora acho que não vai pegar não, hein. Olha lá, rapaziada, ó. Vixe. Mas, mano, mas acho que é uma, se pôr uma bateria boa que eu acho que vai pegar sim, mano. Não, é só pro milagre de Deus aqui. É, né, esse aqui foi um milagre mesmo, mano. Essa pegada foi um milagre. O motor não roda nem pra trás, filho. Não roda. Tenta descomprimir o motor. Ô, Dani, empurra aí pra descomprimir o motor aí, mano. Empurra aí pra descomprimir o motor. Vai, os caras vão tentar descomprimir o motor. Puxa pra trás, é. Vai. Ó, tudo isso pra poder ligar a moto, rapaziada, ó. Olha, a moto empina, mano. Sem maldade, a moto tá engatada. Vai de novo pra galera ver. Olha a compressão do motor, vai. Vai. Ó. Ó, vai tirar a compressão, mano. A moto empina, louco. Olha aí. Mano, o bagulho tá louco, neguinho. O bagulho é louco, filho. Mano. Ô, Dani, vai lá dar um tranco com o neguinho lá. Dá pra ir. Cabeça, bista lá fora, lá. Vai com azul lá. Pra guinchar ou? Ah, vai, na moda. Vai lá guinchar pro neguinho dar um rolê com ela, mano. Não, o Dani vai guinchar, eu tô filmando aqui. Não vai. Eu tô rouco hoje, tô meio ruim da garganta hoje. Neguinho vai dar um tranquinho ali, rapaziada. Pegou na partida, mano. Eu também não acreditei quando pegou na partida. E aí, Dani, vai. Ó. Vai dar conta de guinchar esse trem aí? Dá lá já, mano. Vai lá, caralho. Olha o neguinho lá já, ó. Ó, o neguinho já saiu na loucura lá já com a 300, rapaziada. Puta, o filho da peste tá sem... Mano, a moto tá sem placa, doido. Esse dia eu coloquei a placa na CB1000 pra andar, que eu perdi a placa da CB1000. Aí pra mim, embora com a CB1000, pra não ir embora sem placa, coloquei a placa da CB300.
E os caras esqueceram de voltar a placa lá, mano. Pra o neguinho subir aí, rapaziada, a moto ficou forte demais, mano. Rapaziada, tô escutando barulho lá de baixo, mano. Pai, esse bicho é louco, ele passa aqui igual uma bala. Ó, rapaziada, ó. Ó o Dani. Ixi, tá falhando, tá falhando. Ih, acabou o combustível. Puta que pariu. Acabou o combustível, rapaziada. Acabou o combustível, né? Tô falando que a bruxa tá solta, mano. Acabou o combustível. Ai, caralho. Vai lá. Vamos pôr o combustível, mano. Acabou o combustível, rapaziada. E o estoque de combustível é grande, é isso, neguinho? Metanol do bom. Aqui, ó, metanolzinho. Essa moto aqui só foi projetada pra andar no metanol, né? É isso aí. Essa moto foi projetada só pra andar no metanol, rapaziada. Isso aqui é metanol. Sente cheiro aí, ó. Sente cheiro aí. Sente cheiro e ouve o... Isso aqui é o vinão do abandono. Essa moto aqui foi projetada pra bater em coitado. Coitado? Coitado não, filho. Pra bater em gente grande mesmo. É, em peixe grande. Esse aqui é bater em peixe grande. Peixe grande, né? Tá falando é do birubiru, né? Você tá falando que o Carlinho é peixe pequeno? Esse foi o Carlinho, coitado. O Carlinho vai ser um teste. Vai, Vinão. Ele apelidou você de Vinão do abandono, filho. Ele vai tomar um abandono aqui, ele vai ficar até torto. É isso aí. É Trunks de novo? Trunks. É Trunks de novo. Quer colocar a placa do bagulho, mano? Ah, vamos finalizar o vídeo assim mesmo. No modelo. Tá falando pra galera que essa moto aqui foi projetada pra andar só no metanol. Você fica só andando no metanol. Tanto que a gente comprou... uma barrica ali de 200 litros de metanol, porque é só pra alimentar o boizão bravo aqui, ó. Esse tá bravo mesmo, hein? Você viu? Mas... precisa guinchar, neguinho? E aí, Vinão? Vai lá, mano. Não tem segredo, não. Vamos passar no rolo. Passar no rolo? Mas, próximo vídeo aí, nós já dá. Cavalaria não tá mostrando, certo? Tem que esperar, então, tem que esperar mas lá. Mas a velocidade dá pra nós ver. Né? Ah, mas a velocidade lá marca de velocidade de GPS? Ah, mas dá pra meter o parâmetro já, né? É. Mas tem que esperar maciar o motor ali. É verdade, tem que esperar. Olha lá, vai guinchar a bis, que o bagulho não pega. Ó, o bagulho pegou, mano, pegou. Pegou no Trunks agora, rapaziada, pegou. Ixi, agora o bagulho tá brabo, agora tá com o tanque cheio. Olha lá, rapaziada, ó. Meio de bala tá vindo ali, doido, ó. Olha lá. Olha a CB já que vem, a CB brava. Eita porra, doido. Mano, esse cara é louco, doido. Ele é doido, mano. De verdade mesmo, mano. Ele é doido, ó. E a polícia lá em cima, a moto sem placa, a moto sem retrovisor. Ele é doido, velho. Esse cara é doido, mano. Olha o menininho, ele ficou até assustado. E aí, menino, dá um salve pro Primo Ike aí. Dá um salve aí. Fala, e aí, Primo Ike? Não quero, não. Aí, rapaziada. Você viu? O bicho é doido mesmo, mano. Quase entrou na traseira da perua ali, louco. O bagulho saiu de lado, ó, ó. O bagulho é brabo, mano. É braba, a moto é braba, tio. Ô, neguinho, é braba ou não é braba? O bagulho é louco, mano. Hã? O bagulho é louco. O bagulho é louco, o bagulho é brabo. Bota pra dentro que sujou, hein. Não pega. Rapaziada, então foi um milagre ela ter pegado aquela hora. Foi um milagre. É isso aí. Mano, a moto tá aqui, a moto tá pronta. Tá braba. Uma tá pronta. E as outras duas? Uma sábado vai tá pronta. Vai. A Fan 600, as Fan 600R vai tá lá. Sábado tá andando. Tá andando. E domingo vai sair o vídeo da primeira partida dela. Isso. E a Fan minha, semana que vem tá andando também. Não, não vai andar não. Quem que deu um BOzinho lá? Quem que deu um BOzinho? A Fan. Fan deu um BOzinho? Eu, o Caio não falou com você ainda. Não, no quê? O BOzinho. Que BOzinho? Ele vai falar depois, não vai andar não. Rapaz, eu não tô sabendo não. Mas BO pequeno. Não tô sabendo só. Não. Mas o BO aqui pra nós não é nada. Rapaziada, esse foi o vídeo. CB300, 504 cilindrada, pistão de R1200. Quem imaginava que nós ia chegar no nível desse? Você é louco, nós usava rapaz, o quê? Do céu. 70, 74. Mas você sabe por que, que nós tem esse pistão? Por que, que nós montou essa moto, né? Graças a quem? Paulinho, mano. Graças ao Paulinho que deu de presente o pistão pra nós. E detalhe, viu? O nego falou, blá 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 blá. Pistãozinho, um anel só. Anel só. Faltando um anel só, rapaziada. E aí, o que vocês têm pra me dizer? Bala. Não fala nada não, filho. Vem, vem que tá esperando aí. É bala, bala. Tchau, obrigado. É até nice. O próximo vídeo.